O áudio tá legal aí? Dá um ok aí pra mim, por favor. Todo mundo ouvindo bem aí? Alô, vê se melhorou o som, por favor. Tá mais alto? Show de bola. Fala aí, Ritome, belezinha? Boa noite. Vamos esperar a galera chegando aí. Daqui a pouco a gente começa. Quem tiver um aí, manda um salve aí. Pro professor não se sentir sozinho aqui.
Opa, boa noite, Maximiliano. Então, eu vou corrigir o simulado do ICMS Rondônia, a parte de estatística, tá? E vou fazer uns exercícios extras para vocês. Eu selecionei a última prova da FGV de fiscal, que foi a do ICMS Rio de Janeiro, tá? Você faz Rio de Janeiro. Para a gente resolver aí umas questõezinhas. Beleza? Maravilha. Opa, vamos que vamos. Opa, boa noite, Lucas. Fala aí, mestre. Então, galera, vamos começando aí. Para quem não me conhece, meu nome é Thiago Marques. Eu sou professor de estatística, tá? Do Exponencial Concursos. A gente vai estar resolvendo aí o simulado do ICMS Rondônia, tá? Que foi feito aí pelo Exponencial e liberado gratuitamente. A gente vai corrigir as questões e depois ainda vai fazer umas questõezinhas aí da banca FGV para treinar aí para a prova do ICMS Rondônia, tá? Então, eu sou estatístico pela Federal do IBGE, tá? E eu sou servidor do IBGE no momento, eu sou analista censitário em métodos quantitativos, tá? E eu vou estar aí com vocês resolvendo essas questõezinhas. Para quem já conhece também, eu tenho um canal no YouTube aí, o Statfisco, né? Para a galera de fiscal. A galera tem gostado aí. Aí, se vocês quiserem seguir aí também. Valeu? Então vamos começar. Ó, nossa primeira questãozinha do simulado foi da FCC, TRE Roraima, Analista Judiciário Estatístico de 2015, tá? Aí, olha só o enunciado. Uma população é formada por números estritamente positivos, apresentando uma distribuição unimodal, ou seja, uma única moda, né? E caracterizando uma curva de frequência assimétrica à direita. Então, é correto afirmar com relação a esta distribuição que... Aí vem aqui letra A. A média é inferior à mediana e a mediana é inferior à moda. A moda é inferior à mediana e a mediana é inferior à média. Letra C. A mediana é inferior à média e a média é inferior à moda. Letra D. Os valores dos elementos da população estão fortemente concentrados em torno da média. Letra E. Os valores dos elementos da população estão fortemente concentrados em torno da moda. Então, galera, primeiramente eu vou fazer uma revisãozinha aqui com vocês das distribuições, tá? Dos tipos de assimetria que existem. Beleza? Então,
A gente tem as distribuições que são simétricas, tá? Vou fazer, tentar fazer um desenho aqui, simétrico. Ó. Só apagar aqui. Beleza? Então, uma distribuição simétrica, ela é caracterizada da seguinte forma. Se você traçar aqui, nesse eixo aqui, uma reta, e você enxergar desse lado aqui a mesma coisa que você enxerga desse lado, ela é uma distribuição simétrica, tá? E o que que caracteriza? Que a média, a moda, né, é igual à média, à mediana, que é igual à média, que é o nosso x-barra, tá? Já esse tipo de distribuição aqui, a gente vê que ela é assimétrica à direita. A gente olha a simetria pela direção da cauda, tá? Então, ó, a gente vai ter aqui a moda. E travou aqui, só um minuto. A moda, ela é menor do que a mediana, que é menor do que x barra. Isso aqui é caracterizado uma distribuição assimétrica. Positiva. Ou à direita. Se vocês não tiverem entendendo alguma coisa, vocês podem perguntar, tá? Aqui é a nossa distribuição que é simétrica. Tudo que você olha do lado direito, você enxerga do lado esquerdo. Já aqui, a nossa moda vai estar aqui. A mediana está sempre no meio aqui e o que sobrar é o x barra. Então, a nossa moda vai ser maior do que a mediana, que é maior do que x barra. Isso é característica de uma distribuição assimétrica negativa, que ó, a cauda está indo para esquerda. Certo? Então a distribuição é assimétrica negativa ou à esquerda. Beleza? Então, se a gente voltar aqui, ó, na nossa questãozinha, ele fala que é unimodal, ou seja, tem uma única moda e é assimétrica à direita. Assimétrica à direita, a gente viu aqui, ó, que a moda é menor que a mediana, que é menor que x barra. Então vamos botar aqui, ó, a moda menor do que a mediana, que é menor do que x barra. Beleza? Então aqui, letra A, a média é inferior a mediana, vamos ver. A média é x barra. X barra é maior do que a mediana. Portanto, a gente pode eliminar a letra A. Ela não é inferior à mediana, ela é superior, tá? Letra B. A moda é inferior. Ó, a moda é inferior à mediana, menor do que a mediana. E a mediana é inferior à média. Exatamente isso. Esse já é o nosso gabarito aí de belezinha, né, não? Mas o que acontece? A gente vai ver as outras também, ó. A mediana é inferior à média. Vamos ver.
A mediana é inferior à média. Beleza, até aí ok. E a média é inferior à moda. A média é maior do que a moda. Então ela é superior. Então, eliminado também. Letra D. Os valores dos elementos da população estão fortemente concentrados em torno da média. A concentração em torno da média, a gente vê nas medidas. Medidas de dispersão, tá? Que são a variância, o desvio padrão, coeficiente de variação, tá? E na questão não fala nada acerca das medidas de dispersão, portanto a gente não pode afirmar isso, certo? Então, ó, letra D, tchau. E letra E, os valores dos elementos da população estão fortemente. Aí, de novo, concentrados. A gente não pode falar em termos de concentração porque são as medidas de dispersão. Então, letra E também, tchau. Então, qual é o nosso gabarito? Letra B de. Belezinha. Né não? Tranquilo, né? Beleza? Fala aí, minha aluna. Essa aí, Anne Alves, foi minha aluna. Show de bola. Vamos lá. Vamos para a próxima, então. Se vocês tiverem dúvida, manda aí, hein, galera. Vamos lá. Questãozinha da CESP. CESP do Capiroto, hein? DPEM, Agente Penitenciário Federal, Área 4, 2015. Vamos lá. O diretor de sistema penitenciário, com o propósito de estimar o percentual de detentos que possuem filhos, entregou a um analista um cadastro de nomes com 500 detentos na instituição para que esse profissional realizasse entrevistas com os indivíduos selecionados. Beleza? A partir dessa situação hipotética e dos múltiplos aspectos a ela relacionados, julgue o item seguinte referente às técnicas de amostragem. Então, a gente vai estar falando de amostragem. Desculpa. A diferença entre um censo e uma amostra consiste no fato de esta última, ó, questão de português, hein? Esta última é quem? Amostra. Exigir a realização de um número maior de entrevistas. É verdade isso, galera? A amostra exige um número maior de entrevistas do que o censo? Não, né? Por quê? O censo, eu vou estar analisando toda a população, todos os elementos da população, tá? Todos os elementos. E a amostra? A amostra, eu vou estar analisando um subconjunto. Um subconjunto da minha população. Então, é como se eu fizesse um desenhozinho aqui, ó, onde o censo é o maior. E a minha amostra está contida dentro do censo, tá? É a parte de dentro. É um subconjunto da minha população, tá? Então, censo, eu vou pesquisar todos os elementos. Amostra, eu vou pegar um subconjunto. Portanto, censo vai realizar um número maior de entrevistas do que a amostra. Então, erradíssimo, tá? Erradíssimo. Beleza? Legal, vamos seguir então. Questão também da CESP aí, Agente Penitenciário Federal. As probabilidades dos eventos aleatórios A, o infrator é submetido a uma pena alternativa, e o evento B, o infrator reincide na delinquência, são representadas respectivamente por P de A e P de B. Os eventos complementares de A e B são denominados, respectivamente, por A barra e B barra. Considerando que P de A é 0,4 e que as probabilidades condicionais P de B dado A barra é igual a 0,3 e P de B dado A igual a 0,1, julgue o item a seguir. P de B é menor ou igual a 0,2. Vamos ver.
Quais são as possibilidades aqui, galera? A gente tem que para chegar no B, ele tem que passar ou por A ou por a barra. O que que isso quer dizer? Quer dizer que o infrator reincide na delinquência, dado que o. Aliás, aqui, o infrator reincide na delinquência, ele é submetido a uma pena alternativa, ou ele reincide na delinquência e não é submetido a uma pena alternativa. Então, eu tenho que contemplar tanto dele ter tido uma pena alternativa ou ele não ter tido a pena alternativa. Então, a gente vai fazer o quê para achar a probabilidade de B? Qual vai ser a probabilidade de B? Vai ser. Eu vou ter que contemplar tudo, vai ser a probabilidade total. Probabilidade de B dado a barra vezes a probabilidade de a barra mais a probabilidade de B dado A vezes a probabilidade de A. Tem que contemplar tudo. A gente tem aqui, agora é só substituir, ó, P de B dado a barra, 0,3. Vamos botar em fração, tá? Decimal a gente bota em fração para facilitar a conta. P de A barra, se P de A é 0,4, P de A barra é 1 menos 0,4. 1 menos 0,4, que é igual ao quê? 0,6. Então aqui vai ser o quê? 6 sobre 10. Mais P de B dado A, 0,1. Então vai ficar 1 sobre 10. E P de A é quem? 0,4. Então 4 sobre 10. Aqui, 6 vezes 3, 18. Com 4, 22. Vai ficar 22 sobre 100, que é igual ao quê? 0,22. Dividir por 100 é andar com a casa duas vezes para a esquerda, certo? Beleza. Então, P de B é quem? 0,22. 0,22 é maior que 0,2. Portanto, está errado. Ele não é menor ou igual a 0,2. Ele é maior do que 0,2. Beleza? Tranquilo? Dá um tranquilo aí, quem entendeu. Dá um tranquilinho aí. Bora, galera, fala aí. Tá tranquilo aí? Tranquilinho? Até agora? Beleza? Show, show. Aí, Marcelo Gomide falou aí, tranquilo. Então, beleza, vamos seguir. Vamos lá, questãozinha. Professor de Psicologia 2015. Vamos lá. Observando o seguinte conjunto de dados abaixo, podemos afirmar que a média é 186, a moda é 178, o desvio padrão é 186, a média aritmética é 190, a mediana é 192. Primeira coisa que a gente pensa quando vê essa questão aqui, que os dados já não estão ordenados, certo? Para a gente achar a mediana, tá? Qualquer medida de posição, a gente vai ter que ordenar os dados, tá? Só a moda que não, tá? Então, mas vamos ordenar só para a gente já ficar com os dados ordenados. E vamos colocar em classes de frequência, não. Vamos colocar em frequências simples, tá? Para a gente conseguir visualizar melhor, ó. Aqui é a nossa frequência, ou seja, o 178 ele se repete quantas vezes? Duas vezes, né? Quem vem depois do 178? Vem o 179. 179 tem só uma vez. Aí depois vem quem? 184. 184, uma vez também. Agora, 185.
Uma vez também. 186. Também uma vez. É 190. Também uma vez. 192. Também uma vez. Vamos conferir. Ó, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Então aqui, ó, tem 8. Vamos ver aqui, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Beleza, tá certinho, então. Tá. Nessa questão, como não está em intervalos de classes, está em frequências simples, a moda é o mais fácil da gente encontrar. A gente tem que ganhar tempo, tá? Prova é tempo. Então, a gente vai procurar a moda primeiro. A gente pode procurar a moda, a mediana. A média tem que fazer conta, né? A média, desvio padrão, geralmente tem que fazer muita conta. Então, vamos sempre procurar a moda e a mediana. Vamos ver primeiro aqui a moda. A moda, ó, ele fala, a moda é 178? Exatamente aqui. O que que é a moda? A moda é o valor com a maior probabilidade de ocorrência no seu conjunto de dados, tá? É o que tem a maior frequência, simples, ok? Então a gente tem que a nossa distribuição é unimodal e a nossa moda, de fato, é 178. Então o nosso gabarito já é B, tá? Mas vamos fazer só mais uma continha aqui da mediana também, tá? Vamos fazer da mediana. Como é que a gente calcula a mediana? O N é igual a 8. 8 é par ou ímpar? Par. Se é par, eu vou ter duas posições centrais, PC1 e PC2. Quem vai ser minha po primeira posição central? Vai ser N sob 2 e PC2. Vai ser N sob 2 mais 1. Ou próximo, tá? Conforme você desejar. O N é 8. 8 dividido por 2 dá 4. Então vai ser a quarta observação no meu conjunto ordenado. E aqui vai dar 5. Então, vai ser a quinta observação no meu conjunto ordenado. Então, tem que fazer o quê? Achar quem é a quarta e a quinta e fazer uma média aritmética entre elas. Vai ser o quê? Ó, a segunda observação é 178, porque está ordenado aqui, certo? A terceira é 179. A quarta é 174. A quinta é 185. Então, seria 184. 184. Mais 185, que dá 9, 16, 369. Isso aqui dividido por 2. 2 vezes 1, 2, dá 1, dá 16, 8, 0, 9. 4 vezes 2, 8, 1, 0. Seria 184,5, que não é o 192. Beleza? Então, só para vocês ficarem sabendo como é que calcula a mediana. A média aritmética é só você somar tudo e dividir por 8, né, que são 8 observações. O desvio padrão era você pegar cada observação, tirar da média, elevar ao quadrado, somar tudo e fazer isso para cada um, e somar tudo e dividir por n menos 1, tá? Seria 7, beleza? Então vamos seguir aí. Então, essa última questãozinha do simulado, ela falava acerca aqui das medidas resumo, né? Você tem aqui a média amostral, você tem o desvio padrão amostral, você tem o primeiro decil ele deixa 10% para baixo e 90% para cima, tá? Primeiro quartil, ele divide 25% para baixo e 75% para cima. Mediana, divide no meio o seu conjunto, 50% para baixo e 50% para cima. Terceiro quartil, 75% para baixo, 25% para cima. E assim vai, tá? Mínimo é a menor unidade no seu conjunto ordenado, tá? E o máximo, menor valor, maior valor no seu conjunto ordenado, tá? Beleza? Então, vamos ver o que que a questão pede para a gente. Ó.
O conceito médio da graduação G é um indicador calculado pelo INEP, Instituto Nacional de Estudos e Pesquisas Educacionais Anísio Teixeira, para avaliação da qualidade dos cursos de graduação das instituições de ensino superior. A figura apresentada mostra esquematicamente as distribuições desse indicador nas instituições privadas e públicas, referentes ao ano de 2013, e a tabela apresenta algumas estatísticas descritivas referentes a estas distribuições. Com base nessas informações, julgue o próximo item. O intervalo interquartílico do indicador G corresponde às instituições públicas, correspondente às instituições públicas, é maior que o intervalo interquartílico desse indicador para as instituições particulares. Então, ele está falando que o nosso delta Q para as públicas é maior do que o nosso delta Q para as particulares. O que, que é o delta Q? É o Q3 menos Q1. É o intervalo interquartílico. Aqui é particulares. Tá? Então, a gente vai pegar o Q3 menos Q1 das públicas e das particulares e ver se, um é maior, se das públicas é maior ou não. Tá? Então, vamos ver. Vamos voltar aqui. Ó. Vamos fazer aqui da pública. Vamos fazer da privada primeiro. Ó, privada. Q3 menos Q1. O Q3, ó, é 2,9. E o Q1 é 2,3. Isso vai dar o quê? 98706. E da pública? Da pública? Ó, o Q3 menos Q1 da pública? Vai ser 3,1. Deixa eu apagar aqui. Menos quanto? Menos o Q1, que é 2,5. Aqui, ó, 0,6 também. Então, eles são iguais. Então, a gente tem, ó. Opa. Voltando lá, a gente tem, ó, que Q3, que o delta Q é da pública. É igual ao delta Q da particular. Então, eles têm o mesmo intervalo interquartílico. Então, da pública não é maior. Então, está errado. Tá? Seria errado o nosso gabarito. Tá? Vamos só falar um pouquinho mais aqui do nosso box plot. Aproveitar aqui. Aqui. O nosso box plot... Aqui é o nosso Q1, aqui é o Q2, aqui é o Q3, opa, desculpa, aqui é o Q1, deixa eu apagar aqui, perdão, aqui é o nosso Q1, nosso primeiro quartil, aqui é o Q2, tá? O segundo quartil, a mediana, tá? Q3. Aqui é o nosso máximo não outlier. E aqui é o nosso mínimo não outlier.
Beleza? O boxplot, ele é um gráfico bastante utilizado na estatística para a gente ver se a distribuição possui outlier ou não, tá? A gente pode ver da simetria dos dados também, tá? Aquela parte que a gente falou lá na primeira questão, ok? Beleza? Então tá bom. Então vamos lá, vamos para as questõezinhas extras então. Tá bem tranquilinho esse simulado, né? Então vamos lá, questãozinha. Você faz Rio de Janeiro da FGV, tá? Um processo X segue uma distribuição normal com média populacional desconhecida, mas com desvio padrão conhecido e igual a 4. Então, vamos começar a esquematizar. Tá horrível escrever aqui. Calma. Ó, X segue uma normal com média mi. E aqui, ó, a gente nota como variância, tá? Vou botar aqui sigma ao quadrado igual a 16, porque o desvio padrão é 4, então a variância é 16, beleza? Beleza. A gente sabe que uma amostra com 64 observações dessa população é feita. Então, ó, n igual a 64 com média amostral de 45. Então, a média amostral é o nosso x barra, tá? Que é 45. Dada essa média amostral, a estimativa da média populacional há um intervalo de confiança de 95%. Então, a gente tem aqui que o nosso alfa vai ser 5% e a nossa confiança vai ser, que é 1 menos alfa, 95%, tá? Beleza. Agora a gente tem que olhar aqui se o desvio padrão é desconhecido ou conhecido. Ele é conhecido. Então, a gente vai usar a normal, tá? Se ele fosse desconhecido, a gente usaria t de student. Beleza? A nossa fórmula para o intervalo de confiança com desvio padrão conhecido é o quê? É igual a x barra mais ou menos z de alfa sobre 2, que é o nosso quantil da normal, vezes sigma sobre raiz de n. Tá? Agora, como é que a gente acha esse z aqui? A gente pode pensar da seguinte forma, vou fazer aqui embaixo, ó. A gente tem aqui, eu vou fazer na outra, no, numa outra tela, porque vai ficar muito pequeno aqui. Mas a ideia é a seguinte. Ó. A gente tem aqui a nossa normal. Normal padrão, né? Tem menos z de alfa sobre 2. Z de alfa sobre 2. Aí aqui a gente tem 1 menos alfa, que é 95%. Então sobra aqui alfa sobre 2, né? Alfa sobre 2 e alfa sobre 2. Aqui vai sobrar 2,5% e 2,5% para fazer os 5%, que tem que dar 100%, certo? Beleza. Então, como é que a gente faria para achar esse alfa aqui? A gente, por exemplo, aqui até aqui, a probabilidade do z tá entre 0, aqui é 0, tá?
Tá entre 0 e z de alfa sobre 2 tem que ser igual a 95% divididos por 2. Aqui, ó. 95% divididos por 2. Então, a gente tem que ver lá na tabela da normal que me deixa entre 0 e o ponto 47,5%, tá? Esse valor é 1,96, beleza? Se a gente olhar aí na tabelinha, a gente vai achar que z de alfa sobre 2 é 1,96. Então, ó, beleza. Vamos substituir. Calma aí que não está escrevendo. Ah, tá na borracha. Vamos lá. Aí, beleza. X barra 45. 45 mais ou menos 1,96 vezes sigma, que é 4. Aqui a gente já pode botar em notação, né? Vou apagar aqui para a gente colocar em fração para facilitar a nossa continha. A vida já é tão difícil, né? Complicar para quê? 196 sobre 100. Beleza. Vezes sigma, que é 4, divididos por raiz de n. N é 64. Vou botar 8 aqui direto, tá? Vocês não fiquem bravos comigo, não. Raiz de 64 dá 8, tá? Beleza. Então, ó, 4 corta com 8, sobrou 2. Aí aqui o 2 vai morrer com 196. Aí, ó, vamos fazer a continha aqui, ó. 196 divididos por 2. 9 vezes 2, 18. 1, 6. Calma aí. 9 vezes 2, 1, 6. Dá 8. Então, 98, beleza. Então, aqui vai ficar 45 mais ou menos 98 sobre 100, anda com a casa duas vezes para a esquerda. 0,98. Então, ó, isso aqui vai ser 44 e aproximadamente 46. Beleza? Então, qual é o nosso gabarito? Letra E de elegante. A letra tá feia, mas eu espero que vocês estejam entendendo aí. Tá dando para entender aí, legal? Entenderam aí essa questão? Dá um salve aí quem entendeu. Alô? Dá um salve aí. Opa, Nonato Camarão deu um salve aqui, beleza. Então, ok. Vamos lá então para a próxima questãozinha. Ó, Cefaz Rio de Janeiro também, 2011. Para duas variáveis populacionais, x e y, o desvio padrão de x é 40. O desvio padrão de y é 20. E a covariância entre y e x é 100. Assim, o coeficiente de correlação entre x e y é. Então, vamos lá. Então, a gente tem x e y. A gente tem que o desvio padrão de x é igual a 40. E o desvio padrão de y
é igual a 20. Ele fala também que a covariância entre y e x é igual a menos 100. Então, o coeficiente de correlação é o quê, galera? Como é que é a formulinha do coeficiente de correlação? É a covariância entre y e x divididos pelo produto dos desvios. Aí é só substituir, ó. A covariância de y e x, menos 100. Divididos. Aí aqui, desvio padrão de x é 40. Desvio padrão de y é 20. Opa, computador aqui apareceu aqui um recadinho aqui maluco. Vamos lá. Vezes 20. Então, ó, corta, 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 corta. Deu o quê? Menos 1 oitavo. Menos 1 oitavo é menos 1 sobre 2 vezes menos 1 quarto. Isso aqui vai ser menos 0,5 vezes 0,25, que é zero, menos 0,125. Então, nosso gabarito é a letra D de direcionamento. Beleza? Então vamos seguir. Para duas variáveis populacionais, x e y, o desvio padrão de x. Opa, calma aí, essa é a mesma questão. Quantas combinações existem para determinar o primeiro? Alô? Caiu aí? Alô? Tem alguém aí? Alô?
Oh, beleza, aqui tá aparecendo zero pessoas, mas parece que tem gente, né? Acho que deu problema na live, mas. Mas vamos seguir então, beleza. Vamos lá. FGV Cefaz Rio de Janeiro 2011. Quantas combinações existem para determinar o primeiro e segundo lugares de um concurso com 10 pessoas? O primeiro e segundo lugares não podem ser a mesma pessoa. Então, aqui, galera, é uma questãozinha. Com o princípio fundamental da contagem, tá? Bem tranquilo. Aqui, ó. Quantas combinações existem para o primeiro lugar? Eu tenho 10 pessoas, ó. 10 pessoas. Quantas pessoas podem ser o primeiro lugar? 10. Só que o primeiro e o segundo lugar não podem ser a mesma pessoa, concordo? Então, quantas possibilidades eu tenho para o segundo lugar? 9. 10 menos 1. Então, se eu multiplicar, eu tenho o número de combinações. Então, eu tenho 90 combinações, tá? Para primeiro e segundo lugares. Beleza? É que nem eu pegar, por exemplo, quantas formas de me vestir? Eu tenho quatro tipos de calças e cinco tipos de blusas. Então eu vou ter quantas formas de me vestir? 20. Beleza? Princípio fundamental da contagem. Beleza? Show, vamos seguir então. Questãozinha você faz Rio de Janeiro 2011. Em uma repartição foi tomada uma amostra do número de filhos de quatro funcionários. O resultado foi 2, 1, 4, 2. A média geométrica simples dessa amostra é. Então, como é que é a fórmula da média geométrica? É a raiz enésima de x1 vezes x2 e assim até xn, tá? Aí. O nosso x1 é 2, nosso x2 é 1 e assim por diante. Vamos lá. Nosso n é quanto? 1, 2, 3, 4. São quatro elementos, beleza? Então vamos lá. 4, aí aqui, 2 vezes 1 vezes 4 vezes 2. Como é que eu posso escrever o 4 como se fosse 2 ao quadrado? 2 ao quadrado vezes 2, 2 ao cubo. Vezes 2, 2 à quarta. Então vai ficar o quê? 2 à quarta, raiz quarta. Cortou 4 com 4, então eu vou ter o quê? Vou tirar o 2 da raiz. Então a nossa resposta é 2. Beleza? Letra C de conquista, né? Para a gente conquistar aí o nosso cargo público tão desejado. Tranquilinho. Então, para fechar aí com chave de ouro, FGV Cefaz, Rio de Janeiro, 2011. Se A e B são eventos independentes, com probabilidade P de A 0,4, P de B 0,5, então a probabilidade da união de A e B é igual a A. Então, uma coisa aqui importante a ser falada: não confundir eventos independentes. Com eventos mutuamente exclusivos ou mutuamente excludentes, como vocês queiram falar. Por quê? Qual é a diferença entre eles? Eventos independentes, a gente tem que, ó, a probabilidade de A dado B é igual a P de A. O que que isso quer dizer para a gente? Que a probabilidade do evento B, o evento B acontecer não vai interferir na probabilidade do evento A acontecer. Tipo, dado que o evento B aconteceu, ele não vai interferir nem modificar a probabilidade do A acontecer. E a gente tem, ó, que a probabilidade de A dado B é o quê? A probabilidade de A, interseção com B, divididos por probabilidade de B. Só que quando os eventos são independentes, P de A, interseção com B, é P de A vezes P de B.
Aí, ó, a gente corta P de B, sobrou P de A, tá? Então, eventos independentes, o evento B acontecer não influencia nem modifica a probabilidade do evento A acontecer. Já os eventos mutuamente exclusivos, eu tenho que a probabilidade do evento A acontecer vai impedir a ocorrência do evento B. Então, ó, eu tenho que a interseção entre os eventos é zero. A probabilidade de A interseção com B vai ser igual a zero. Por quê? Porque eles não têm ponto em comum. Por exemplo, um exemplo de mutuamente exclusivo é o evento viver. Evento viver. Versus o evento morrer. Eu não posso estar vivo e estar morto ao mesmo tempo, certo? Então, são exemplos de eventos mutuamente exclusivos. A ocorrência do evento A, ou seja, viver, impede a ocorrência do evento B, que é morrer, tá? Já independentes, eu não tenho isso. Eu tenho que a probabilidade do B acontecer não vai modificar nem interferir na probabilidade do A acontecer, tá? Com isso, a gente tem aqui mais uma coisa. O que que é? Vou fazer aqui na outra aba aqui para ficar melhor. Vamos lá. Ó, probabilidade da união de A e B vai ser o quê? Vamos fazer o diagrama de Venn aqui, ó. Ó, sejam dois eventos A e B quaisquer. Ó. Aqui é o evento A, aqui é o evento B. O evento união de A e B vai ser esse achurado aqui, ó. Vai ser tudo que tem aqui entre A e B, tá? Então, como é que é a probabilidade de A? Eu consideraria o evento A. Só que o evento A tem uma partezinha aqui do B, ó. Se eu considerar o evento B, ó, ele tem uma partezinha dentro do A. Então, ó, vai ser a probabilidade de A mais probabilidade de B. Só que eu tô contando essa interseção aqui duas vezes, concorda? A interseção, quando eu calculo a probabilidade de A, vai estar aqui. E a interseção, quando eu calculo a probabilidade de B, vai estar aqui também. Então, eu tenho que tirar essa parte da interseção. Então, a probabilidade de A mais probabilidade de B menos a interseção vai ser a probabilidade da união, certo? Por quê? Porque quando eu calculo a probabilidade de A aqui, eu estou contando uma vez a interseção. Quando eu calculo a probabilidade de B aqui, eu estou contando mais uma vez. Então, eu tenho que tirar essa parte aqui, beleza? Ok. Então, voltando aqui, vamos calcular. Ele quer a probabilidade de A união B, lembrando que os eventos são independentes. Isso é palavra-chave, tá? Tem que saber. Aqui, ó. Probabilidade de A mais probabilidade de B. A forma normal, né? Probabilidade de A interseção com B. Beleza. Só que quando os eventos são independentes, o que que acontece aqui com probabilidade de A interseção com B? Lembra? Vira a probabilidade de A vezes a probabilidade de B. A interseção entre os eventos independentes aqui é só multiplicar as probabilidades, beleza? Então, ó, P de A, 0,4. Vamos botar aqui em fração para facilitar. 4 sobre 10. Probabilidade de B, 0,5, que vai ser 5 sobre 10. Menos probabilidade de A, 4 sobre 10. Vezes probabilidade de B, 5 sobre 10. Então eu vou ter o que aqui, ó? 9 sobre 10 menos aqui, 5,
5 vezes 4, 20. Corta um 0 com 0, vai sobrar 2 sobre 10. Então deu o quê? 7 sobre 10, que é 0,7. Então, nosso gabarito é letra D de direcionamento. Bom, com isso a gente finaliza aqui a nossa live. Eu espero que vocês tenham gostado aí, tá? Espero aí que eu tenha esclarecido um pouco as questões do simulado, tá? E se vocês não entenderam, vocês podem entrar em contato comigo aí. Fique tranquilo, entra aí no WhatsApp, tá? Bem tranquilo, beleza? A gente vai estar aí tirando as dúvidas de vocês. E em breve a gente vai estar lançando aí um curso de resolução de questões, tá? Para o ICMS Rondônia, tá? Aí eu espero que vocês tenham gostado aí mais uma vez. E a gente se vê nas próximas lives aí, nos próximos cursos, beleza? Então valeu, galera. Muito obrigado aí pela atenção de vocês. Eu sei que foi difícil disputar aí com o Jogo do Brasil. Mas beleza, eu acho que foi bem legal. Valeu, obrigado aí pela atenção de vocês. Forte abraço aí, valeu.